O presidente da FIFA, Gianni Infantino, enviou apoio e orações ao atacante colombiano do Liverpool, Luiz Dias, depois do sequestro dos pais do jogador. A mãe dele foi resgatada, mas dezenas de soldados apoiados pela polícia continuam as buscas pelo pai. A Federação Colombiana de Futebol também publicou um comunicado pedindo a libertação imediata do pai de Luiz Dias. Jürgen Klopp, técnico do Liverpool, afirmou no domingo, depois da vitória por 3 a 0 sobre o Nottingham Forest, que a preparação para a partida foi a mais difícil da vida dele. O atacante não foi relacionado para a partida e foi homenageado depois do primeiro gol pelo companheiro Diego Jota, que levantou a camisa 7 do colombiano sob aplausos da torcida em Anfield. Autoridades não deram detalhes sobre o sequestro, mas a mídia local afirma que os pais do jogador estavam em um posto de gasolina da cidade de Barrancas quando foram interceptados por homens armados em motocicletas.